E segue até quinta-feira, 9 de abril, das 9 às 17 horas. Pães, cuca simples, bolachas de maracujá, coco e as tradicionais bolachas confeitadas de Páscoa. São 200 potes de 300 gramas, R$ 25 reais o pote. Cada recipiente tem em torno de 20 a 25 bolachas. A cuca está saindo por R$ 10, reais, o pão por R$ 8, é a cuca simples e o pão caseiro. Para acabar ajudando na casa e na recuperação dos meninos. Então, quem vier até aqui para comprar essas bolachas, vai estar comprando muito além de bolachas, né? vai estar ajudando a recuperar vidas. Dentro da, da missão SOS Vida Nova, a bonificação tem sido a principal fonte de renda da casa neste período de pandemia. O distanciamento social também provocou a retração de doações, de vendas. A comercialização dos produtos no pavilhão São Pedro está seguindo as determinações do decreto municipal para evitar aglomerações de pessoas. Voluntários e acolhidos com máscara, álcool disponível, lenço de papel e a mesa com os produtos está na porta de acesso ao pavilhão. E quem vier comprar precisa respeitar a distância de até 2 metros. Tudo para evitar aglomeração e conseguir a tão importante renda que a casa precisa. O pessoal da Missão SOS Vida Nova convida os munícipes aí de Pato Branco para que venham conhecer e adquirir os produtos da padaria, que é dessa padaria que. A gente tira partes da, do dinheiro para manter a casa. A casa Missão SOS Vida está precisando de doações de máscaras, produtos de higiene pessoal e limpeza.